Aqui, ó. Canjica, o arrozinho. Um arrozinho integral. Show de bola, galera. Friozinho. Pede aquela fogueira. Tamo aí, ó. Bacana. Mas o que eu quero mostrar para vocês, pessoal, olha só. Isso é muito interessante. Tivemos que fazer a nossa fogueira e para a vaca não poder ficar na nossa fogueira ali, incomodando a gente, tivemos que fazer uma fogueira para ela especial. Aí, a vaca chimbica, ela não consegue ficar longe da fogueira. O filhinho dela ali, o bezerrinho, filhotezinho, lá, não sei se dá para ver aí, tá meio escuro. Mas nesse frio que tá fazendo, a vaca também curte a fogueira. Olha aí.